Por isso o homem deixará pai e mãe, e se unirá à sua mulher, e os dois serão uma só carne. De modo que eles já não são dois, mas uma só carne. Portanto, o que Deus uniu, o homem não separe. Eu, Adriano. Rafaela. Te recebo, Rafaela. Te recebo, Adriano. Como minha esposa. Como meu esposo. Te prometo ser fiel, amar-te, respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Apaixonada. Mais apaixonada.